destaca-se a grande festa da amizade realizada anualmente em Lisboa, organizada pela Casa Conselhia. O Rancho Folclórico conta já com gravação de várias cassetes e 6 CDs. E se me permitem, em meu nome pessoal, uma grande salva de palmas para este grupo, porque este grupo teve a coragem de, depois de tantos anos, se apresentar contra a Juni, hoje cede quanto a, em minha opinião pessoal, e assumo aquilo que estou a dizer, talvez o rancho mais representativo da Arcos de Valdevez, mais representativo do que os grupos do próprio concelho. Este grupo teve a coragem de dar a volta aos trajes, parabéns por isso, bem-ajam por isso. Fica convosco o rancho folclórico do concelho, da Casa do Concelho do Arcos de Valdevez. Yeah.
da casa do Conselho das Valdevez. Permitam-me, em primeiro lugar, enviar uma saudação amiga para todos vós e um cumprimento muito especial para o Grupo Etnográfico de Danças e Cantares do Minho e bem assim para o rancho da Casa do Minho que nos antecedeu. Meus amigos, o rancho da Casa do Conselho de Arcos Valdevez deu entrada em palco com a cana verde despassada. Ao princípio vocês verificaram aquele desentendimento que houve. Isto é uma pequena demonstração o que se passava nas nossas aldeias, muitas vezes no final de um trabalho em que aparecia uma concertina dançada e cantada e muitas vezes o rapaz queria dançar com a mesma rapariga. Aliás, era dois ou três para a mesma. E então ela tinha que escolher e às vezes zangava-se com os outros e às vezes até havia batatada a sério, o que não foi o caso. Meus amigos, vamos então seguidamente para mais uma dança. E estas danças que vocês vão ver são recolhas feitas mais propriamente no nosso concelho, que é Arcos Valdevez. E vamos então à Chula Velha. Serrinha ao espanhol. Portanto, foi um carinho que as nossas gentes, junto à fronteira, quiseram fazer para dedicar aos nossos irmãos de outra banda. Vamos então à Serrinha ao espanhol. Thank you.
as galinhas. Havia aquela luta entre os galos e as galinhas. E por isso, muitas vezes haver aquele que ganhava, mas eram os animais que venciam. E foi a partir daí que se criou esta dança, mais propriamente no extremo, esta dança, e que lhe deram o nome Cana Verde dos Galos. E essa dança que vocês vão agora ver deve ser das danças mais antigas do Conselho de Arcos de Alfez. Cana Verde dos Galos é uma dança que começa com um ritmo de dança adequado àquele tempo e depois vai terminar já com outro ritmo mais atual. Meus amigos, peço a vossa atenção para a Cana Verde dos Galos. Da Freguesia do Extremo, vamos até à Vila de Soajo, vamos para o Oeste de Soajo, Soajo que foi concelho até 1852, depois naquela altura, quando foi a revisão administrativa, passou, enfim, deixou de ser concelho. Posso sugerir sempre manter um estatuto de vila, mas oficialmente foram no ano passado, pela Assembleia da República, foi reconhecido novamente o estatuto de vila. Portanto, vamos até à Vila de Soajo, uma Vila de Soajo que pertence ao Conselho dos Arcos. Eu penso que vocês, a grande parte de vocês conhecem, a Vila de Soajo fica a 20 km da sede do Conselho, e portanto nós também tínhamos que homenagear aqui aquela linda Vila Serrana. Vamos então até ao S. Soajo.